यार ना भाई अच्छी लिखो तो आकाशी बाजी
Vai de telefone a casa e bate lá. Mais da casa fijando, tira zoom do ordi, tens a zera variável, se deita escuro, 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 da cuxada, se deita mais dança, se deita escuro, se deita escuro, por grande, por grande, por grande, por grande, por grande. Ai, mas lixo, a vassar, mas chão,